Puxa! Charas e boa. Cangri budenguela pare. Wala cap cap deus pel pochitare. Ela can cansa de dar sua pare. Só bagunça. Vai, filhão! Me ajuda aqui, pô! Me ajuda aqui, pô! Me ajuda aqui, pô! Aqui, pô! Eu vou cair! Pede pé! Chave da minha nave que tá lá no quarto. O menino que andava perto de BM da. Burro! É, realmente. Eles foram calibrar meu pneu. Aí eles falaram assim, vou me encher com ar premium. 350 reais. Você tá louco? Ué, ar premium? Eu falei, pode ser com ar premium então. Aonde você fez isso? Ué? Eu vou lá e meter a mão na cara desse cara. Quem que fez isso com você? Ou seja, eu... Tá bom. Ó, pessoal, esse aqui é o rapaz que eu acabei de conhecer no terminal Pirituba. O nome dele é Buzina, lá do Sergipe. Por quê? Ah, não, velho. É falta de remédio. Meu Jesus Cristo. Eu não avisei. Opa! Foi nada, jogou. Esperou o contato veio. Ixi. Meu Deus do céu, Berg. Meu Deus do céu. Fica aqui, Berg. Fica aqui. Meu Deus do céu. Jesus. Meu Deus. Jesus do céu, meu Deus. Como é que pode uma coisa dessa? Teremos vídeo toda semana, conteúdo muito bacana. Tamo junto, é nóis!